Juvenal, o repórter. Uma guarnição do 11º Batalhão da Polícia Militar de Timon foi informada que o assalto estava em andamento no Parque União. A polícia se deslocou muito rápido e, chegando lá, se deparou com esse homem aqui, que é o Alailson Costa da Silva, de 29 anos. Você já tem passagem pela polícia, pela Lei Maria da Penha, né? Então, saiu daí mesmo. Você é Maria da Penha e... E agora você foi autuado do 157, que é assalto no Código Penal. Mas se tiver prova, se me viu com arma... Com arma eu não tenho arma. Nem dinheiro para me comprar uma arma. Só... Mas por que você está autuado? Por que você está preso? Rapaz, eu peguei a sua bicicleta e saí correndo só. Aí a vítima começou a gritar para a população. Pega o ladrão, pega o ladrão. Aí fecharam eu aí pronto. Aí eu soltei a bicicleta. Você foi pego no flagra, né? Foi, flagrante. Foi. Foi levado para a central. Então. Aí você não aceita como assalto. Ah. Como é que eu vou ter uma arma que vale R$1.000, R$3.000, vou arranjar dinheiro para quê? Tem outras passagens além disso? Tem não. E agora, macho? Agora só com o pé a pena e sair. Olha, tá aqui a história do Alailson Costa da Silva. Ele disse que não foi assalto, claro, para a justiça e para a polícia é 157. Ele vai pagar exatamente por isso. Somente um juiz pode liberá-lo. Vai ser levado quando surgir vaga, porque lá não está cabendo de mosquito da dengue, ali no presídio Jorge Vieira, do bairro Flores. Está aqui exatamente para cumprir a pena, né? Para cumprir aí a bronca, somente um juiz, como disse, pode liberá-lo, né? Inocentá-lo ou não. Mas o certo é que está preso aqui na terceira delegacia do bairro São Francisco, foi preso pela PM de Timon. Juvenal, o repórter.